Aí, meu mano, é o seguinte, batalha de rima é um negócio que você não pode levar pro pessoal, mas tem rima às vezes tão pesada que fica até, o MC fica até chateado, né? Eu mesmo nunca fiquei assim chateado com rima, só com resultado de batalha, mas às vezes acontece. E hoje a gente separou um conteúdo pra você da rima tão pesada que deixa o oponente até triste. Chora, velho. Mas é o seguinte, se você quer receber um salve, deixa o seu nome aqui embaixo, a gente pode mandar um salve pra você, certo? Nos próximos vídeos aí, fica atento porque sai vídeo todo dia. E desce o like aqui, pega a nossa lista dos salves aqui, ó. Sabe que a gente faz esse canal aqui, mano, pelo amor, pelas rimas e não só pelo cheque. Mas o primeiro salve que eu vou mandar hoje aqui, ó, é pro Lucas Kerk. Você é doido, meu amigo. Isso daqui é da hora. Por isso que a gente tenta manter um nível sempre sábio. Logo depois dele, o salve vai direto pro Fábio. Você tá doido, mano. Sabe por que a gente não pode vacilar? Porque se a gente vacilar na rua, os outros filmam. Por isso que depois o salve vai direto aqui pro William. Então, muito obrigado aí, quebrada. Tamo junto na jornada. E isso aqui foi mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Satisfação. É nóis que tá. Até o próximo vídeo. Só um momento que passa com uma vitória. Tem Orochi, Samurai e Nego Drama. Você quer ser o maior daqui? Você sonha acordado na cama. Eu sonho acordado. Até porque o verso eu tenho acordado. Sabe muito bem da tua. Eu sou mudança dessa geração que sou geral, rima boa. Ei, sabe que eu faço free. Eu tive que sonhar pra um dia eu tá aqui. Sabe muito bem que eu faço free. E pra existir eu não vi, existe o Cut MC. Ah, é o Cut MC de bobeira. O cara veio falar que acabou com a minha carreira. Eu fiz poesia acústica, poeta no topo e favela. E meu amigo, quando tu fizer um dos três aí, tu vem falar comigo. Rimas em 3, 2, 1. Cê fala de geração, mas nosso verso que é profundo. E eu vim, cê sabe que é com submundo. Por isso, esse daqui é o assunto. Sonhando acordado que eu vim pra ganhar todo esse mundo. Tá bom, aí já deu, na moral, todo mundo entendeu. Ele grita no final e acha que é eclético. Que é que tá acontecendo, tá tendo ataque epilético. Rimas em 3, 2, 1. Pai, você acha que é competente? Você acha que o seu pensamento tá à frente? O cantinho é muito mais prudente. Você precisa da Palermo. Seu corrinho é querido e pregredo. Mas você conhece o Joyce? Por acaso você tava aqui em 2014? O tempo passa, mas o caráter não muda. Minha história é bem maior do que o seu livro de autoajuda. Rimas em 3. Nem você tem, e pelo visto aqui você não tem rima também. Round tá acabando, libero, libero, libero. Essa é mais uma dupla que sentiu 2-0. Ninguém sentiu. Mó bafão de desinfetantes. Cê não é meu amigo, tem 30 tanques. Eu tenho 80, corre atrás pra empatar comigo. Tá fudido. Esse aqui já vai sair abatido. Malagueta é meu peru. Malagueta é a marca da pimenta que eu vou enfiar no... Na moral. Aí, esse é o Johnny. Cheio de marra, cheio de pose. Aí lembra da força que eu tirei em 2014? Na moral, parar de palhaçada. Olha ele, tá até hoje com a cara amassada. Só placo pra caralho, tá ligado? É disciplina. Na moral, nem acabei. São 4 versos, meu amigo. Você é MC ou você é DJ? Desculpa te cortar, vou ter que te explicar. É que ninguém tava aguentando ouvir esse bosta rimar. É sério, cê sabe, Thiago chega antes. Por isso que agora eu vou mostrando o meu levante. Mostrar que aqui eu sou... Perdeu o tempo de novo, mano, eu sou freestyleiro. Você rima aqui o tempo inteiro. O que nós não tá aguentando é esse seu drip de roceiro. Eu tirei o fuso da sua mão, sou só pra mim. Correia, você quer matar esses otários sozinho? Você eu não mato, você é triste. Tá apanhando pro beat. Aê,
Chato pra caralho, aí eu me estresso. Tô apanhando pro beat, seu parceiro perdeu o verso. Tá ligado? Para de gracinha, para de falar besteira e me paga minhas toalhinhas. Ele tá falando do meu estilo, esse cara não consome. Cê veio pra fazer rio ou pra ficar reparando em homem? Aí é diferente, eu sou de SP, mas aqui no tanque eu tô mais em casa que você. É mais em casa. Você tem uma batalha aqui, ele é teu inimigo. Cê é tanque, caralho. Ah, essa é a batalha do tanque, então pode crer. Só que essa dupla fraca, meu parça, hoje já vai morrer. Pode ser aqui no palco ou na praça do combatente. Nós é um tanque que é desgovernado, atropela todo mundo que tá na frente. Yeah, yeah. Cê tá travando e tá fingindo que não escutou. Assume aqui pra geral, mas que você não tem flow. 90 no palco. Por que que não chamaram o César ou o Dudu? Yeah, yeah. Demorou, demorou, demorou. Aê, aê, vem comigo. Por que que não chamaram? Tranquilo, meu compadre. BMO voltou agora com as batalhas que estão no hype. Por que não chamaram César e Dudu? Isso é verdade. É o mesmo motivo que não chamou Cid e Alves. Não, não, não. Nada a ver. Essa é sua rima. Eu já pude prever. Na primeira ele travou. É o seu fim. Eu ia te bater. O beat fez isso por mim. Ei, ei. E realmente eu travei, mas vou cumprir no meu ofício. É melhor esperar o beat me bater, porque se for esperar o Breno tá difícil. Ô BMO, sai daqui. Seu maior áudio foi sair do saco do Naui. Ah, rima manjada, hilário. E cê acha que vai me bater aqui, otário? Eu, cê é muito infeliz, porque tô igual Mohamed Ali, pancada no nariz. Isso foi legal? E aí, quem que tá travado nesse instrumental? Falou nada com nada, o cara tá panguando. Alguém conseguiu entender o que o cara tá falando? Yeah, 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 yeah. Alguém conseguiu entender o que o cara tá falando? Sim, porque esse cara aqui não vai ganhar de mim. Conseguiu entender a rima do vacilão? Maquiagem é pra quem quiser, só maquiagem hoje vai ser a minha mão. A maquiagem vai ser a mão, só que essa maquiagem é que você se maquia fazendo a improvisação. Já entendi, é tipo o Samuel, esses rapaz. Entre você mandar uma rima boa, tá mais fácil dar um mortal pra trás. Assim que eu faço rima, cê tá me atrapalhando. Mantenha seu foco e disciplina. 90, cê perde sua vez. Alves e Cid ganharam o nacional, coisa que você não fez. Você quer dizer? Falou de nacional! Beleza, meu compadre, saiu do saco do Naui, entrou no saco do Alves! Yeah, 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 uh-huh, yeah, nada a ver, nada a ver. Ele é criança e fazia rima quando ele era, você era só um adolescente. Tá fazendo muito mais e é diferente. Você é foda no hip hop. Fez história, você encaixa no drop? Obrigado pelo elogio, mas 90, eu não acho mesmo de você. Por isso sua vida tá por um fio. Cê fala mesmo que eu não tenho história na glória. Manda o um papo reto aqui, amigo. Aí ontem me chamou no Instagram. BMO, fecha uma duplinha aí comigo. Eu nem te sigo, mas em 3, 2, 1. Olha como que a Devil vai chegar. Por isso que agora ali no eu vou te matar. Você sabe aquilo que eu sou de hipocrisia. Hoje no RJ conhece a rainha da putaria. Eu sou eficiente, tendo que rimar agora que eu sou potente. O meu pensamento tá à frente. Rainha da putaria tá no corpo da mente. Só que eu fato, sabe meu parceiro que isso daqui é fato. Você sabe muito bem que você tá errado. Você não ninguém, você só com si mesmo. Tá entendendo como eu fiz? Até porque você só olha pro próprio nariz. E eu vou chegando, eu faço o show. Hoje ela vai apanhar pro novo rei do Speed Flow.
intenção ruim, mas eu vou além. Fala o MC que não come ninguém. O bagulho aqui é muito louco. Amasso um, depois eu mato o outro. Belezinha, a batalha é de sangue. O Pelé fugiu da fazenda e o boi apareceu no tanque. Ei, quer me gastar? Cê sabe que eu tô pronto aqui pra finalizar. Quem conhece a história, eu tô no trilho. Eu já peguei o pai, agora vou pegar o filho. Você é o rei do speed flow. A tua língua é rápida. Eu quero ver. Até porque hoje aqui cê foi, Pelé foi na fazenda, que ele comeu o boi. Estourou o champanhe, eu comi a vaca da sua mãe. Na moral, você é um otário, por isso que você pra mim é um cabaço. De novo você só vem com esses papos, mas eu vou mostrando no improvisado como é que eu faço legado. Se puxar ideologia, vai apanhar pra mim que nem apanhou pro prato. Não, aquilo que eu tô fazendo, por isso meu puto demitiu. Agora eu tô entendendo, falou que apanhei pro prato. Manda o Samuel, o Anabiru rima mais que você. Nossa ideia da débil, mas tem que ficar calmo que hoje é que eu chego. Ai meu pai, hoje passa mal como assim, Samuel, minha beleza é natural. Sua beleza natural, pra mim isso não é problema. Por isso que agora tu aqui nesse tema, sua beleza natural, você me quer. A maquiagem é pra mulher? Não, é pra quem quiser. É pra quem quiser, realmente na fé, mas eu vou bater. Homem ou mulher, mas fica tranquilo que hoje meu verso sem ideia. Nem maquiagem conserta sua cara feia. Mas tem homem ou mulher, sendo que teu papo agora é que esse migué. Tudo bem, agora você toma. Pode bater homem e mulher, mas você não bate nessa bona. E ela, só que eu vou chegando hoje, eu vim pra improvisar. Por isso, meu mano, a rima não é Madonna. E tô batendo na vovozona. Vem. Se foi decorada, o que eu tenho de dente, cê vai tomar de porrada. E esse otário aqui tá no recalque. Quem foi que chamou o chaveirinho do Krauk? Tá de deboche. Quem chamou foi o mesmo que chamou o chaveiro do Oeste. Você pisou no Nacional! Agora sou Nacional! Eu mando a improvisada. Chegar lá em BH e não ganhar não adianta de nada. Ele só fala do Orochi, agora eu vou causar teu fim. Você quer chupar a bola dos caras, meu truta? Sai do ringue, vai lá pro camarim, porra! Ainda bem que eu tô no quarto. Eu também já tirei muita vida, por isso meu irmão não me aperreio. E graças ao Nino tem vários pedaços. Você botou seu nome no sorteio. Essa rima eu já ouvi, tive até um devaneio. Você tava no sorteio, isso é teu desacato. Aprende que pra você chegar no estrelato, você tem que viver no anonimato. Só que no anonimato eu já vivi. Por muita coisa eu passei, por muita pereci. Mas hoje eu tô aqui e eu enxergo ódio. Se eu dei o que eu faço, isso é mérito próprio. Por isso que não seu verso você mesmo perdeu. Esses versos clichê que eu acho muito incrível. Tá fora da validade, meus versos é não perecível. É perecível sim, eu vou provando que no verso aqui eu causo seu fim. Por isso eu vou chegando na ação. Não pereço, não me esqueço, pago o preço de existir, não é opção. Ele causa o meu fim e cada tropeço eu aprendi que um final pra mim é um recomeço. Eu lembro 5 anos atrás, quando cedo rap era rodas culturais. E aquele que perde menos nunca aprende mais. Mais uma vez dando aula, mas eu vou provar, porque a boca você cala. Por isso hoje aqui eu tenho dó. Aprendi com você, hoje eu replico e tô fazendo bem melhor. Muito barulho pra esse terceiro round, muito barulho. Palmas e palmas e palmas e palmas. Sei que vocês estão à vontade.
Em casa já estão votando, jurados computando os votos. E vocês pediram o terceiro round. O mínimo que a gente espera é grito, certo? Muito, muito. Porque pra mim é algo questionável. E eu percebi que você tá estável. Não acertou uma rima, pois não agitou o baile. Não é era do gelo, é a nova era do freestyle, porra. Ei, e aí, vai deixar? Vai deixar? Aí JP, Falar que o maluco é surdo, que o som dele é ruim, eu sei que alimenta até seu ego. Mas é o mesmo tu falar que ser bonito, olhar no espelho, o espelho preferia que cê fosse cego. Entende essa parada? É devagar que eu faço, que no compasso igual você aprendeu comigo. É foda essa geração Instagram, depois fala que é inimigo, mas lá embaixo tira foto como fã. Nós é fã, real, nós pode admirar. Ele fala do espelho, pra lá que eu vou olhar. Mas infelizmente pra você já vai acabar. Quebrou o espelho e tomou 7 punches de azar. Só que tem meu nome, tu tá sabendo, 7 anos de azar. Eu sou é um gato preto, espelho, espelho meu. Me passa uma informação, aqui nesse lugar tem um mais gordo que o Bigão. Tem um mais gordo que o Bigão. E com o Big Mike eu aprendi a ser campeão. Aprendi com vocês dois, sino instrumental. Aprendi com vocês a ser vice do Nacional. Aí, aí, mano. Mano, e mais em 3, 2, 1! Mas se aprendeu errado, é medalha de bronze. Nacional que cê conhece é o jornal lá das 11. Bagulho é sério, né? Jornal do William Bonner. Tá ligado? Seu desenho que cê assiste é Super 11. Ei, olha pra mim que meu assunto é com você. Você falou do espelho, ele vai te responder. Espelho, espelho meu, espelho, espelho meu. Nesse ringue tem alguém que tem mais título que eu. Tá ligado, mano, que o bagulho é sério, é tipo covardia. Aí, meu mano, eu tiro onda. Falou de Pocket RJ, eu te aço no micro-ondas. Mas eu não sou cínico e ela beija todo mundo em a boca de banheiro químico. Aí, cê é paniquete. Eu beijo todo mundo, cê bate punheta vendo os meus vídeos na internet. Até porque essa improvisada só não te vídeo pra respeitar a sua namorada. Que respeita a namorada. Agora a PK vem chegando aqui nessa levada. Desrespeito menor que trabalha no bicho, mas ele não vai beijar ele, mas só o pau no lixo. Cê não é verdadeiro. Fala de respeito, ele desrespeitou primeiro. Sinceramente vai se fuder. Fala que ela beijou só porque ela nunca quis beijar você. Pela contagem, e mais em 3, 2, 1. Eu chego devagar no proceder. Tu sabe muito bem que eu boto pra fuder. Eu boto pra fuder. Eu toco punheta mesmo, que minha mão é mais gostosa que você. Aí, o seu pau não vem do lixo, ele é bicho, porque minhoquinha a gente pega no barro e não no lixo. Aí, ô ignorante, cê quer me mandar mandando rima do estudante? Mas, cê agora falou que era fã do PK no Instagram. E o bagulho é sério, só me irrita. Vinha minha foto lá e ficar batendo siririca. Não, sinceramente, cê é mafião. O jogo se inverteu, esse é o jogo do bicho. Bater siririca pra você, não achei minha chota no lixo. Eu sigo no caminho. Eu sempre sustentei minha bronca sozinho. Sempre sustentei sozinho. Tua buceta não é lixo, mas só que cheira é igualzinho. Suas rimas são fracas, por isso nesse palco você não destaca. Você falou no estrondo aqui, incrível. Come frango e batata doce pra você chegar no meu nível. Calma aí, modelinho da Smart Fit.
beat. Você não encaixou no beat. Hoje acabo com a sua vida. Eles não estão aqui pra ver o hype. É homenagem pro Gelúquia. É homenagem pro Zelica. Mas cê tá ligado? Acabo com a sua vida. Pois hoje eu te mato. E isso é verdade. Chama homenagem. Cê vira camisa de saudade. É engraçado. Cada vez que eu vou estar aí. Acabou o que cê disse. É o mesmo detalhe. Amigo, na moral, tu nunca se compromete. Só me ganha nessa porra com o público de internet. Não, não com o público de internet. Parece até o Choice em 2017. Ha! Sem maldade, sem caô. Uma pena que o seu fã-clube, o hype acabou. Mas o legado dele ninguém esqueceu. Foi em 2017, tudo aconteceu. Hoje tá aqui, você e eu. Cê vai apanhar pro super hip hop e pro rei do coliseu. E aê, rimas em três. Mas é o público de internet, mas eu mostro meu espírito. 2017, eu lembro, era o ano lírico. Era o ano lírico, nós fazia rima rústica. E você no Ivorão cantando poesia acústica. Mas a volta viva também eu peguei. Em 2017 eu fui pro Nacional. Coisa que você não fez. Falou forte, foi uma acelera. A Paulo só me ganha se nessa rima atropela. Ah, que atropela, sem maldade, rima feia. Pra mim você aqui não tá junto nessa teia. Foi pro Nacional, depois foi grande desfalque. Parabéns, participação especial, surra do Krauk. Do Uruguai, cê citou o Krauk porque sabe que ele é seu pai. Ô fusão, eu sou o líder do ranking. Esquece a aldeia, porra, hoje é batalha do tanque. E mais em 3, 2, 1. E quem falou de aldeia? Você respondeu o quê? Você usou a decorada pra se defender. Foi pro Nacional e perdeu? Foi um tiro no escuro. Você entrou no puteiro, pai dorme de pau duro. Boa tarde, amigo. Boa tarde, amiga. Quem tá falando aqui é TH pra mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Se você clicou nesse título aqui, velho, querendo ver os MCs indo embora triste por conta de tomar uma rima pesada na cara, você veio pro lugar certo. Porque a gente separou esses conteúdos aí pra vocês poder admirar, poder curtir, poder gostar. Então, muito obrigado de verdade. Mas também tem aquela história do salve, né, velho? Se você quer receber um salve, você deixa o seu nome aqui no comentário e fica ligado aí nos próximos vídeos que pode ser que a gente mande um salve pra você. A gente sempre sorteia 3 pra mandar um salve. Pode ser que você seja um dos escolhidos. Muito obrigado por acompanhar. E eu fico feliz pra caramba. Acho que eu não tenho nem mais nada. O bagulho é muito louco, só que é o seguinte, mano. Hoje a nossa lista dos salves, ela não tá devagar. Mas eu vou ter que mandar um salve pra galera que mora lá em Cuiabá. É, você tá achando que os nossos vídeos é assim? É chique, não tem limite. Por isso que depois de Cuiabá, vou mandar um salve também pra galera de Sergipe. Não, ninguém vai ficar triste, eu vou mandar salve pro Brasil inteiro. É porque a rima com certeza é mais insana, mas agora eu acho que é importante eu mandar um salve pro pessoal de Minas e também pro pessoal de Goiânia. Como eu já mandei um salve geral e o bagulho já foi global, não teve nenhum nome específico. Então muito obrigado, é por aqui que eu fico. Satisfação quebrada, tamo junto na jornada e isso aqui foi mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Até a próxima, é nóis.